Salut, bonjour. Bienvenue à notre cours de français pour la vie. Je m'appelle André Santiago, je suis votre professeur. OK? Aujourd'hui, nous allons parler de santé. D'accord? On va étudier un peu le vocabulaire de la santé, les parties du corps humain. On va nommer les parties du corps humain. Et après, on va faire une petite conversation. Nous allons parler de saúde et apprendre un peu de vocabulaire. E depois fazer uma pequena conversação, ok? Eu vou dividir aqui a minha tela com vocês, vou mostrar o nosso PDF de hoje. Ok? Seguinte, aqui é o vocabulário, le corps humain, le corps humain, ok? O corpo humano. Dessa vez eu fiz um pouquinho diferente. Eu coloquei aqui o vocabulário e coloquei aqui também a transcrição fonética para vocês, tá? Então, assim, só explicando. Quem não conhece o alfabeto fonético internacional, é um alfabeto internacional que serve para todas as línguas e basicamente ele dá conta dos sons. Então, por exemplo, o que está aqui desse lado é a escrita, e o que está entre parênteses são os sons, somente o que você pronuncia, né? Isso talvez vai facilitar o trabalho de vocês quando vocês olharem o PDF e dizer, ah, tá, essa palavra tem várias letras, mas em termos de som ela vai ter um, dois, três, quatro, cinco sons. Então, alguns sons são fáceis, alguns símbolos, porque não é letra, tá, gente? O som interrompeu o seu som. Ele não está ouvindo, né? Você está ouvindo? André, não dá para ouvir. Acho que aconteceu alguma coisa. Ah, faz tempo que vocês não estão me ouvindo? Depois da introdução do alfabeto fonético, não deu para ouvir muita coisa. Tá bom, acho que alguém cortou meu microfone, mas tudo bem. Então tá, então vamos observar aqui na história do alfabeto fonético, repetindo, que desse lado aqui são só os sons, tá? Por exemplo, a palavra visage tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis letras, mas em termos de som vai ter uma, duas, três, quatro, cinco sons. Cada símbolo desse não é letra, é um símbolo. Representa um som. Por exemplo, visage. Observe que eu não estou pronunciando o E do fim, né? Então, digo visage. Então, aqui dá conta da pronúncia, dá conta dos sons e a tradução. Tá bom? Então, vamos lá. Le visage. Repetir. Le visage. Ok. Le front. Le Le front. Oui. Então, você tem todas essas letras aqui para dizer testa, uma, duas, três, quatro, cinco letras e três sons. Front, F, o som de e o som de on nasalizado, né? Le front, repetir. Le front. La joue. La La joue. joue. Le menton. Le menton. Observe que tem aqui um gap, tem um espaço, né? É justamente esse espaço da pronúncia. Menton, le menton, repetir. Le Le menton. menton. Oui. Le cou. Le cou. Le cou. Repetir, le cou. Le cou. Le cou. Exatamente, é só o pescoço, tá, gente? Então, assim, eu queria logo fazer uma pausa aqui rapidinho e explicar uma coisa para vocês. Cou em francês quer dizer pescoço. Aí muita gente não quer dizer a palavra porque é parecido com, acha que tem que fazer um biquinho aí, né? Aí vai dizer cu. E aí quando você diz cu, você está dizendo justamente aquilo que você não queria dizer em português. Então, não ponha bico onde não existe. Se você disser assim, ó, eu vou até botar a palavra aqui, depois eu apago para dizer aqui. Por exemplo, essa aqui é a palavra que vocês não querem dizer, né? Esse L não é pronunciado, tá, gente?
E aí você tem esse som do U. Lembram do som do U? Aí você vai dizer, se você disser le cul, você está dizendo a bunda, porque também tem outra coisa. A palavra cul em francês não é necessariamente, né, a mesma palavra em francês. Eles usam a palavra cul para se referir às nádegas, às bundas, né? Então, às vezes, eles falam assim, ah, tu as un joli petit cul. Você tem uma bundinha bonita. E vai usar a palavra cu. Quer dizer, cu, e não cu. Cu é pescoço. Vocês entenderam, né? Então, ótimo. Beleza. Então, assim, cu, não tenham vergonha de pronunciar. Le cu, ok? Como em português. É, observe. Lei. Lei. Repetir. Lei. Lei. O plural é yeux. Então, les yeux, plural. E o singular, lei. Lei. Observe que eu pronunciei esse som do francês a. E esse J, que esse símbolo, é uma prolongação, né, um prolongement. Lei. Como se fosse um i. É uma semivogal. Cil, le cil. Le cil. La paupière. La paupière. La paupière. La paupière. Le sourcil. Le sourcil. Observe que o R aqui não é pronunciado. Ó. Só tem um, dois, três, quatro, cinco sons. Sourcil. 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 Le nez. Le nez. La bouche. La bouche. Esse símbolo, assim, é o som de ch, né? La bouche. La lèvre. La lèvre. C'est féminin, hein? É a lábio, não é o lábio em francês. Então, é feminino. La dent. La dent. La dent. É feminino também, é a dente. Não é o dente, é a dente, né? Então, la dent. Observe aqui, ó. Esses três aqui vai dar apenas esse A nasalizado. Dent. La dent. Aquele som, de assustado. L'oreille. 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 Les cheveux. Les cheveux. Les cheveux. Cheveux. Esse E de cabeça para baixo aqui, esse símbolo, ele está assim entre parênteses, porque a gente chama de E caduc. É o E caduco do francês. Ele cai na pronunciação, ele não é muito escutado. Então, cheveux. É o mesmo E de au revoir, revoir, né? Ele cai na pronúncia. Então, não confundam com chevaux, que é cavalos no plural. Então, cheveux, mes chevaux. Tem muita gente que confunde esses dois, cheveux, cabelo, e chevaux, cavalo. Ok? Le ventre. Répétez. Le ventre. Le dos. Le dos. Oui, là, les costas. L'épaule. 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 La gorge. La gorge. La gorge. Nombril. Le nombril. Nombril. Le nombril. Nombril. Aí, o L. Ele é facultativo aqui, ó. Nombril e nombril. Então, tem as duas pronúncias. La poitrine. La poitrine. La poitrine. L'abdomen. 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 Bem pronunciado esse N, ó. Ele está aqui dentro dos sons. La fesse. La fesse. Oui, que é a bunda também. La fesse. Cuidado com a nossa face. Face. Face a face. Não diga face a face. Face a face, face a face, é diferente. Le bras. Le bras. Le coude. Le coude. Exatamente. Très bien. Le coude. Esse dele está aqui porque ele é pronunciado.
Por isso que ele está aqui. Então, could. E aí? Could. Le poignet. Le poignet. Le poignet. Ouais. Le poignet. Esse símbolo aqui, gente, ele é como o nosso nhe de NH, mas não é o mesmo som. Ele é feito aqui na boca. A língua tem que tocar o céu da boca e voltar, como champanhe, campanha. O nosso nhe, ele é feito aqui na garganta. Nha, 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 nha. Esse nhe, ele é feito aqui na boca. Champagne. Poignet. La main. La main. La main. É main, ok? Main. Main. Main, ouais. Esse é como de vin, que é com sorriso. Main, vin. Né? Hein? La jambe. La jambe. La jambe. La jambe. Le genou. Le genou. Le genou. Le pied. Le pied. Le pied. Très bien. Ellery, bonjour. Comment ça va? Ellery? Tu es là? Bon. On va continuer. Maintenant, vamos cantar. Sim, tem uma musiquinha aqui no YouTube para a gente aprender as partes do corpo humano. Eu quero ver todo mundo cantando, tá? Vamos lá. Let's go. Calma, petróleo é nosso. Vai recomeçar. Tap. Share. Estão vendo aqui? Viu, não? Vocês estão vendo a tela com o YouTube? Oui, oui. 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 É bem. Tu as deux mains et deux pieds. Tu as deux jambes et un nez. Tu as un ventre et un dos. Et tes muscles sous la peau. Tu as une tête et un cou. Deux oreilles et deux genoux. Tu as deux yeux et deux joues. Une bouche qui mange tout. Tu as deux jambes et un nez. Tu as un ventre et un dos. Et des muscles sous la peau. Tu as la une tête et un cou. Deux oreilles et deux genoux. Tu as deux yeux et deux joues. Une bouche qui mange tout. Et sous ta peau. Des petits et des gros, des os et d'en haut. C'est parce que tu as des os que tu as deux mains et deux pieds. Tu as deux jambes et un nez. Tu as un ventre et un dos. Et des muscles sous la peau. Tu as une tête. Deux oreilles et deux genoux. Tu as deux yeux et deux joues. Une bouche qui mange tout. Et sous ta peau il y a des os. Des petits et des gros. Des os il en faut. C'est parce que tu as des os que tu as deux mains. Ok, ça va? Ça va? Très bon. Vamos fazer assim, eu vou passar. Donc, verbo avoir, vocês já conhecem, né? Tu as deux mains. Et deux, comment ça se prononce? Pieds.
Et deux pieds. Tu as deux jambes. Jambes. Deux jambes. Deux jambes. Et un. Comment ça se prononce? Nez. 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 Tu as quoi? Ventre. Un ventre. Un ventre. Ventre. Un dos. Un dos. Do. Et des muscles. Et des muscles. Des muscles sur la peau. Et des unicornes. Oui. Peau. Peau, ça veut dire pelle. Sauber pelle. Un, deux, oui. Peau, peau. Peau. Peu, peu, quelque chose. Peau. P.O. Oh. Maman, un beijo de unicórnio. Sous la peau, tu as une tête. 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 Et un cou. Et un cou. Muito bem, cou. Deux oreilles. Et deux oreilles. Oreilles. Deux oreilles. De genou. Deux yeux et deux joues. Et deux joues. Joues, joues, joues. Joue. Ou, hein? Et deux sens, joues. Une bouche qui mange. Et une bouche. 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 Qui mange tout. Sous ta peau, il y a des os. Des os. Des os. Il y a des. Osso. É o plural de os. É osso, né? O plural é o. Des os, des petits et des gros. Des os, des os. Il en faut. Essa expressão quer dizer é necessário, é preciso. C'est parce que tu as des os que tu as. E a gente. Vou do começo agora, todo mundo cantando, bonitinho. Deixa eu olhar para a carinha de vocês. Tá, sim, eu tô aqui. Oi, Carla, oi, Guilherme, oi, todo mundo cantando. Oi, agora. Oi. Vamos lá. Chantei, chantei. Chantei, chantei. Vou botar aqui do comecinho. Tu as de lá. Bota a letra, André. Vocês querem cantar mais? Vou deixar aqui no PDF. Eu adoro cantar. Aí você pode ensinar para a Bia essa musiquinha, ela vai adorar. Né? Então vamos lá, gente. É, vou guardar para ela. Ok, então a gente. Depois, ó, tá aqui a pronúncia, tá aqui o vídeo, tá aqui tudo bonitinho para vocês. Então vamos lá.
Expressar seu estado de saúde em francês. A gente usa o verbo être ou o verbo se sentir. Já falamos que o verbo se sentir é verbos, os verbos pronominais, né? Que se conjugam com pronome, como se lever, se laver, se sentir. Verbo sentir-se. Então é simples, você diz je suis en pleine forme, né? O contrário é je suis malade. Uhum. Okay? Je suis en pleine forme, je me sens bien. É o verbo sentir. Je me sens bien. Je ne me sens pas très bien. Je me sens bien. Com o verbo être, je suis en pleine forme, je suis malade, je suis bien guéri. Guéri quer dizer curado. Então, basicamente, se você quer dizer que você se sente bem ou está doente, você diz je me sens bien, je ne me sens pas très bien, je suis malade, je suis en pleine forme. E aí, você foi ao médico, je suis bien guéri. D'accord? Donc, répétez. Je suis en pleine forme. Je suis en pleine forme. Je me sens bien. Je suis bien guéri. Ensuite, como expressar a dor, tá? Com o verbo avoir. Então, a gente vai usar o verbo avoir, que é o verbo básico, a gente já aprendeu, para exprimir as dores. Então, assim, a palavra douleur, ela existe em francês, mas você não diz assim, eu estou com douleur, j'ai douleur. Não se fala isso em francês, tá? Como em português, eu tenho dor. Você vai usar a expressão j'ai mal à, né? Seria estou com mal em, né? Mas a expressão para dizer tenho dor, j'ai mal à, e aí você vai usar a parte do corpo onde está doendo, tá? Então, preste atenção que a preposição, a gente já teve essa conversa, às vezes ela vai se juntar com artigo diante de palavras masculinas, por exemplo, a palavra ventre é masculina, le ventre. Então, no lugar de dizer j'ai mal à le ventre, que não existe em francês, você vai dizer j'ai mal au ventre. Estou com dor de barriga. Né? Então, essa a contração é muito importante, porque tem gente que diz j'ai mal à le ventre. Não, a gente já falei sobre isso. Não diga à le. Não foi meu aluno que disse à le. Eu insisto muito sobre essa questão das contrações. Então, assim, j'ai mal à la tête, se ser feminino. J'ai mal au ventre, né? Palavra masculina. E j'ai mal à l'ouïe. Aqui a palavra começa com uma vogal, então, ela apostrofa. E aqui, malalui, parece a palavra oui, né, em francês, mas você tem que dar uma insistidazinha, porque a gente também falou que o trema, ele diz que você tem que pronunciar bem aquela vogal. Então, je malalui. Oui, no caso, é o ouvido, né, porque você fala, ah, André, o orelha, não é ouvido, sim, orelha, é a mesma coisa, ler e orelha e ouvido em português. Porque a palavra ouir vem do verbo ouir, que é um verbo antigo em francês que ninguém usa, mas que deu ouvir em português, né? Que todo mundo conhece, e que eu acho que em espanhol também, ouir, alguma coisa assim. Então, no francês, a palavra ficou, mas só para designar o ouvido como órgão, né? Ou sei lá, se é um órgão, mas enfim, um aparelho. Então, j'ai mal à l'ouïe, para dizer que você tem dor de ouvido. Não diga j'ai mal à l'oreille. Você tá com dor de orelha se você botou um piercing, furou a orelha, não sei. Então, j'ai mal à l'ouïe, ok? Então, vamos lá. Como é que a gente pode brincar com isso aqui? A gente pode vir aqui, com essa expressão, e pegar esse tableau aqui e fazer uma frase. Quem é que se aventura? Vamos lá. Eu posso. Vai, Guilherme. Mas bota lá na expressão, por favor. Ah, formal, gemal. É só isso que você tem que dizer. Ó. Ah, tá. Tá, então vou dizer. J'ai mal à ventre. Au ventre.
masculino, né? Le, olha, se, olha aqui, se tiver um le na frente, você vai dizer o. Tá? Ah, se tá. Se tiver um la, você vai dizer a la. Ok? Vamos lá. J'ai mal au ventre. Très bien. Camila. J'ai mal au dos. Ok, très bien. J'ai mal au dos. Tô com dor de das nas costas. Enfim. Ah. Carla. J'ai mal à la fesse. Oui. Gabi. J'ai mal au cou. Par exemple, j'ai mal au cou. Estou com torcicolo. Torcicolia em francês. Ok? Alguém mais gostaria de fazer uma frase? Não? Ok. Então a gente continua aqui. Então tá, você, lembrando, se tiver um le na frente, você vai dizer ou. Se tiver um la na frente, a la. E se começar com vogal, a ela. Por exemplo, j'ai mal à l'épaule. Estou com dor de ombro. Né? J'ai mal à la gorge. Estou com dor de garganta. J'ai mal au poignet. Estou, né, com dor no punho. E aí vai. Então é muito simples exprimir. Não diga j'ai douleur. Lá do ler quer dizer a dor, mas é usado só como substantivo. Tá bom? Então, assim, em seguida, como expressar outros sintomas? Também com o verbo avoir. Ok? J'ai de la fièvre. J'ai la tête qui tourne. Né? Eu estou com a cabeça rodando, estou com vertigens. J'ai le nez bouché. Né? Aqui é o nariz entupido. Estou com o nariz entupido. O contrário é, j'ai le nez qui coule. Estou com o nariz escorrendo. J'ai mal au cœur. Atenção a essa expressão, porque cœur quer dizer coração, né? Não sei isso. Então, quando você diz j'ai mal au cœur, você não está dizendo que você está com dor no coração, você está dizendo que você está com... Sabe assim, quando você viaja de carro ou de barco, que você está meio... enjoado, ele você fala assim, j'ai mal au cœur. Ok? Tô com ânsia de vômito, quero vomitar. J'ai mal au cœur. Vou vomitar. J'ai du mal à respirer. Estou com dificuldade de respirar. J'ai de la toux. E aí a gente tem dois tipos de tosse. A tosse, la toux sèche, que é aquela tosse seca, né? J'ai de la toux sèche. E j'ai de la toux grasse, que é aquela tosse... Grasse quer dizer gorda, mas seria tosse acompanhada de catarro, né? Então, j'ai la toux sèche, j'ai la toux grasse. J'ai la grippe, estou gripado. Ou j'ai un rhume, estou resfriado. Rhume e gripe. Ok? Então, vamos lá, repetir as expressões. J'ai de la fièvre. J'ai de la fièvre. J'ai la tête qui tourne. J'ai la tête qui tourne. J'ai le nez bouché. J'ai le nez bouché. J'ai le nez qui coule. J'ai le nez qui coule. Qui coule. J'ai mal au cœur. J'ai mal au cœur. J'ai mal au cœur. J'ai du mal à respirer. J'ai du mal à respirer. Oui. J'ai de la toux sèche. J'ai de la toux sèche. J'ai de la toux grasse. J'ai de la toux grasse. J'ai la grippe. J'ai la grippe. J'ai la grippe. J'ai un rhume. J'ai un rhume. Voilà. Então é isso. Aqui, outro tipo de vocabulário útil, né? No tempo, nos tempos de coronavírus, a mask, repetir, o mask. A mask. É o máscara, tá? É masculino. A mask. E essas trocas. É, tem muito. Então, aqui, uma confusão que todo mundo faz com vocabulário, também queria deixar claro para vocês isso aqui. Le médecin... La médecine e le médicament, tá? Então, tem muita gente que fala inglês também, que confunde aqui, médicament com medicine, enfim. Então, assim,
Le médecin é o médico, é o profissional. Le médecin. La médecine é a ciência. E le médicament é o remédio. Tá? Então, não confunda. Le médecin, la médecine, le médicament. Okay? E se for... André, e se for uma médica, fala le médecin também? Essa é uma conversa, Ana, senta que lá vem a conversa. Francês é uma língua muito machista, né? Vocês sabem. E a maior parte das profissões, a grande parte das profissões só existem em masculino, tá? Então, se for uma médica, é madame le médecin. Olha aqui, que louco. Madame le médecin. Então... Professor também, né? Professor... Eles criaram a palavra professeur com o E no final, mas não é muito usado. Mas é professeur. Então, madame le médecin, madame le président, madame... Então, você põe o madame, mas você se refere ao médico, je vais chez le médecin. Eu vou ao médico, pouco importa se é a médica ou o médico, tá, gente? Então, voilà. Ensuite, une ordonnance, que é uma receita. Une ordonnance. Isso. Une receita médica. Une ordonnance. Não usa a palavra receita, porque receita é receita de cozinha, tá, gente? Legal. Se você disser assim, une receita, você está falando de uma receita de cozinha, né? Então não é a receita, é a receita que fala, né? Quando você vai no médico. Que leva na farmácia, é, em ordonnance, ok? É, antes que eu esqueça, je vais chez le médecin. Aí aqui a palavra éternuer, eu adoro esse verbo, quer dizer expirar, éternuer, é, parece assim, bem literário, poético, né? Atim, éternuer. J'éternue, c'est un verbe du premier groupe. Tu éternues, il éternue. Éternuer. Et, aqui, vocês vão ver a expressão que a gente usa para dizer saúde. Até sué. E avô sué. A palavra sué quer dizer desejo, né? Je souhaite, eu tenho um desejo, né? Je te souhaite, é o verbo souhaiter, eu te desejo muitas felicidades, je te souhaite, joyeux anniversaire. Aí vocês me perguntam assim, mas por que, André, a gente fala a te souhaite em francês? Alguém sabe? Não? É mais ou menos um contexto que a gente está vivendo hoje de pandemia, né? Vou contar a história para vocês. Era noite e chovia. E tinha assim... Na Idade Média, a peste negra, a peste bubônica, eu não sei mais o nome da peste, uma dessas pandemias mundiais aí, acabou com um terço da população europeia, né? A gripe espanhola, enfim. E na França... Assim, o primeiro sinal de que você tinha, né, pego a peste é quando você começava a éternuer, a expirar, a tim, a tim. Então, as pessoas chegavam e falavam assim, ah, você pegou a peste, né? Você vai morrer. Quels sont tes derniers souhaits? Quais são os seus últimos desejos? E aí as pessoas falavam, a te souhaits, a vos souhaits. Então, aos teus últimos desejos, aos teus... porque ela ia morrer por conta da peste. Então, assim, não tem nada a ver com saúde, Deus te abençoe, ou algo assim, né? Que na maioria das línguas, quando alguém espirra, as pessoas falam saúde. Não, na França é, vai morrer, né, bichinho? Parabéns. Quais são os seus últimos desejos? Então, mas muita gente não sabe dessa acho história. Que no lado contemporâneo a gente fala, a pessoa espirra, a gente faz coronavirus! Isso. É mais ou menos isso. Todo mundo morre de medo de quem espirra hoje. Então é isso. O contexto da expressão Jesus, né? Jesus, coisa Jesus, assim, né? Jesus, algo assim. É. Pois é. Mas em inglês é God bless you, né? Deus te abençoe. E em francês é a te souhaiter por conta disso. Quais são os seus últimos desejos? Você vai morrer de peste, você vai morrer de coronavírus. Então a gente pode resgatar esse contexto dessa expressão, bem interessante, viu? Só aqui no francês, por lá vi. Então tá. Povo dramático, né?
Mas, então, se você disser santé, ninguém vai entender, né? As pessoas não dizem muito, não falam isso quando se espirra. As pessoas falam isso quando vão brindar, às vezes. E nem é santé que eles falam, tá? Eles falam a ta santé, a la tienne ou a la notre. A nossa santé ou a sua saúde, né? Não é santé, tá bom? Então, é isso. Valeu. Então, tá aqui o vocabulário. Se a gente puder, se vocês tiverem alguma outra curiosidade em relação a esse vocabulário útil, é só perguntar que eu falo aqui. Le pharmacien, la pharmacienne. É, farmácia de manipulação. A farmácia. Aí vai ter as diversas, né? De manipulação já existe. Então, você fala la pharmacie, ok? Ah. Bom, vamos lá. Repetir, en masque. En masque. Le médecin. Le médecin. Le médecin. La médecine. La médecine. La médecine. Le médicament. Le médicament. Une ordonnance. Une ordonnance. Une ordonnance. Éternuer. Éternuer. À vos souhaits. À vos souhaits. À tes souhaits. À tes souhaits. Je vais chez le médecin. Je vais chez le médecin. Le pharmacien. Le pharmacien. La pharmacienne. La pharmacienne. La pharmacie. La pharmacie. La pharmacie. L'hôpital. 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 Les urgences. Les urgences. Les urgences. Urgence é aquilo... UPA. Desculpa? Como você diz UPA. Urgence. Les urgences. Urgence é aqui a emergência, né? Que chama? É o serviço do hospital que recebe as pessoas com problemas imediatos. Então, a gente chama emergência, né? É... Tipo, se você vai tomar uma injeção, tem alguma expressão? Uhum. Bom, le vaccin, para começar, que é, vamos falar desse contexto de vírus, né? Le vaccin, que é a vacina masculina. É, e aí a expressão da uma injeção é faire une piqûre. Piqûre. Une piqûre. E tem isso, tem esse acento, piqûre. Faire une piqûre, injeção. Entendi. Merci. Faire une piqûre. Exatamente. Picar, uma injeção. Faire une piqûre. Ou une piqûre, uma injeção, né? Olha lá. Ok. Então, vamos lá. É, vamos imaginar o seguinte contexto. Eu vou ser o médico. Tá? Vocês vão ver o médico. Vocês vão descrever os sintomas de vocês. A palavra, vou colocar aqui. Sintoma. E a pessoa quando está grávida? Ansan, boa. Quando está grávida e vai dar e ter o bebê? Je suis enceinte. E c'est accoucher. Que é dar à luz. Não digam donner à la lumière. Ela donner la lumière. Ela trabalha para a companhia de eletricidade. Coelce, bom dia, Natália. Ok? Accoucher é o verbo. Accoucher. É um verbo esquisito, né? Accoucher. Je suis enceinte. Estou grávida. Ops. Acuche, dará. Acho que foi, né? Então, vamos lá. Aqui são os sintomas. Vocês, aqui, avoir mal à, j'ai de la fièvre, j'ai la tête qui tourne, j'ai le nez bouché, j'ai le nez qui coule, mal au cœur, j'ai mal à respirer, j'ai de la douceur, j'ai la toux grasse, j'ai la grippe, j'ai un rhume. D'accord? J'ai mal à, etc. Quem é que quer? Vou deixar aqui para vocês.
Aqui. Vamos lá, quem quer começar comigo? Carla? Vamos fazer um diálogo? André, eu posso fazer no final, porque tem uma pessoa aqui ao meu lado, aqui vendo a internet, coisas aí, eu estou só tentando escutar você e dar ao mesmo tempo ajeitar as coisas, entendeu? Se eu puder ficar para depois, eu agradeço. Problema. Guilherme, vai ser você. Obrigada. Oui, oui. Bonjour, monsieur, comment ça va? Ça va bien. Mais... Est-ce que vous êtes en forme? Est-ce que vous vous sentez bien aujourd'hui? Non, je suis malade. Ah oui? Quels sont vos symptômes, monsieur? Le nez bouché. Mm-hmm. Et un peu, j'ai du mal à respirer aussi. Ok. Vous avez de la fièvre? Non, non. Mm-hmm. Est-ce que vous avez de la toux? Est-ce que vous avez de la toux? Oui. Je n'ai pas compris. Vous avez de la toux? Ah, ok, si, si. Non, non. Comment ça se dit? Je n'en tenho, non, tô com tosse. Je n'ai pas de toux. Oui. Je n'ai pas de toux. Ok. Oui. Est-ce que vous avez le nez qui coule? Non, je n'ai pas le nez qui coule. La tête qui tourne? Un peu. Un peu. D'accord. Est-ce que vous avez mal à quelque part? Vous avez mal à la tête? À la tête, non. Non? Ok, je pense que vous avez besoin de dormir et de prendre des aspirines. Ce n'est pas le COVID. Vous êtes en forme. Ok, merci, merci. Très bien. Je vais prendre un attestado. Ok, c'est un arrêt maladie. Vous avez besoin d'un arrêt maladie? Arrêt maladie. Eu disse que estava com a cabeça um pouco doente, tu perguntou de novo, eu disse que não, né? É, exatamente. Donc, je vais vous donner un arrêt maladie de 2 jours, d'accord? Merci. Merci. Prenez ce rendez-vous. Au revoir. Au revoir, au revoir, merci. Bonjour, madame Camila Alves, comment ça va? Je suis atrice. J'ai de la fièvre. Vous avez de la fièvre? Ok. Et quels sont vos autres symptômes? Quels autres symptômes vous avez? Fala que tá grávida. Non, tu peux. On peut. Ah, oui. J'ai la tête qui tourne. J'ai mal au cœur. Oui, seulement. D'accord. Est-ce que vous avez de la toux? Non, je n'ai pas de la toux. Vous n'avez pas de toux, ok. Et est-ce que vous avez du mal à respirer? Non, je n'ai pas de COVID. Le nez qui coule? Non. Non. Est-ce que vous avez mal à la tête? Un peu. Et mal au ventre? Non. Ok. Madame Camila, je dois vous informer que vous êtes enceinte. C'est pas vrai, mon Dieu. Vous êtes enceinte de 12 semaines et c'est un garçon. Je veux avoir mon bébé en Brésil. Ok, d'accord. Très bien. Oh, Gabena, je suis enceinte. Oui, très bien. Merci. Je vais vous donner une ordonnance et je vais vous mettre en arrêt maladie pour 2 jours pour vous reposer, ok? Merci.
Au revoir, madame. Bonne chance. Félicitations pour le bébé. Bonjour, Gabriela. Qu'est-ce qui vous amène aujourd'hui dans mon cabinet? Bonjour. Je ne me sens pas très bien. Je trouve que j'ai un rhume. D'accord. Quels sont vos symptômes? J'ai mal à la tête. Et j'ai la tête qui tourne. J'ai du mal à respirer. J'ai de l'année bouchée. Et j'ai le nez bouché. Et j'ai de la tosse. Grâce. Oui, oui. Est-ce que vous, je crois que vous avez la grippe. Est-ce que vous vous sentez fatigué un peu? Oui, je me sens fatigué un peu. Oui. D'accord. Je vais vous donner une ordonnance pour des médicaments comme le Tylenol pour les maux de tête et aussi un sirop pour la toux. Je vais vous prescrire un sirop pour la toux. Donc, un sirop pour la toux. Vous devez vous reposer. Je vais aussi vous mettre en arrêt maladie pour un jour ou deux. Et je vais vous donner une ordonnance pour un sirop et pour l'éthylénol. Vous devez aller à la pharmacie. D'accord? Si vous ne vous sentez pas bien dans deux jours, vous pouvez revenir me voir. Merci. Parfait. Merci. Au revoir. Ellerie, tu es là ou pas? Ellerie, non? Ok, donc, Guilherme. Eu acho que ela está com problema no microfone. Tá, tudo bem. Eu acho que ela escreveu alguma coisa aqui e eu não vi, eu nunca vejo o chat. Então, vamos lá. Camila, você é a paciente. Gabriela, você é a médica. Último diálogo. Vou aqui o PDF. Bonjour Camila, est-ce que vous êtes en pleine forme? Bonjour, non, je ne me sens pas très bien aujourd'hui. Est-ce que vous avez mal à la tête? Oui, j'ai mal à la tête, j'ai de la fièvre aujourd'hui, j'ai la tête qui tourne. Vous avez d'autres symptômes? Oui, j'ai mal au cœur. Combien de jours vous n'êtes pas bien? J'ai deux jours. Je trouve que vous avez la grippe, donc je vais prescrire une ordonnance pour les médicaments de fièvre et vous devez reposer pour 3 jours, donc je veux écrire vous donner un arrêt de maladie. Merci, Madame Gabriela. À bientôt, au revoir. À bientôt, au revoir. Bravo. Ok, ok. Merci beaucoup. C'était tout pour aujourd'hui. Je vais laisser le PDF. Eu vou deixar o PDF e subir a aula para o YouTube, tá? Vou parar de gravar aqui um pouquinho. Très bon.